Mog. Ô, Rafa, eu sou muito burro. Eu sou muito burro. Sou muito burro. Da sorte em pegar item, mano. Nice, Fiora! Foi útil. Ah, pelo menos os ataques porra speed que o tá bom. Rod pega, mano. Ah, olha. Oh, Nid é broken. Olha isso aqui. Mano, é uma em uma em uma. Que sou cagado. É, até o Davi tá confuso, mano. O Davi é confusão, mano. Legal, que é contra o FK. Bueno, calme, señorita. Bate, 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 bate. Easy game, easy game. Mano, tá daorinha aqui o bagulho, não quero falar nada, não. Aí, Thiago. Ganda, Thiago. Toma, Lulu. Toma, Lulu. Apanha-te, apanha-te. No, Lulu do Mal. Nossa, olha que bela stun. Pai que fez a play agora, hein? Caralho, que desumilde. O Thiago ficou feliz por 10 segundos. Mano, eu vou pegar um bicho muito do maluco, velho. Se ninguém pegar ele. Passaram do lado, né? Chupa. Tem que ficar gordo. O Thiago é o Ganda, rei das pedras. Ai, ai. Não vem o bicho que eu preciso. Oh, só meu Vayne que tá forte. Troca. Ganda, Davi. Que você já sabe, o futuro bem distante já preveja as coisas, né? E aí, Davi me comeu aí, hein? Quase que morres. Davi me solastes. Tá engajando. Tá.
Agora eu só tenho um tiro. Vai, Luciano. Oh, preciso de um Luciano. O Rafão é a fome. Cadê o Davi? Por que será? Você ganha item, pelo menos, né? Cala a boca, meu, nem veio o item. Eu preciso? Não vem Draven, velho. Como assim? Ai, caiu tudo aqui, velho. Algum chaco pretende. Eu quero ser feliz. Ah, oi, Rafa. Kings. Posso apanhar já? Rafa, que é muito fraco, Rafa. Rafa, parou. Rafa, parou. O que é isso? Minha luta tem de elemental também. Quem que tá de Norb? Ah, é a Vayne. Ulalala. Ulalala. E qual é a Arizinha? Mas eu tô é ferrado. Mano, dado que tipo, todas as que eu joguei solo, consegui montar minhas Lulus. Eu jogo com vocês e não consigo uma Lulu. Né, Rudy? Oxe, não toquei em uma Lulu. Ah, não, dessa vez não, Rudy. Cadê? A cadê o bagulho? Olha aqui, aqui, ó. Olha aqui, ó. Cadê o bagulho? Olha que vagabundo aqui, ó. Pô, acabou meus pinhos aqui. Aê. Bom. Vagabundo demais. Ganda, Lulu. A Lulu entrou no lado, mano. E aí, Thiago, beleza? Minha Lulu tá ali, ó. Na espera. Static? Gumi? Não, Gumi não. E Guinso. Culpa não é minha ser forte. Ih, mas daí eu me ferrei. Ah, mano, eu só tomo no cu, não tenho item. Ferrou, né, Davi? Uhum. Minha Lulu não tem attack speed, já não tenho mana. Mano, se viesse o GP. Só porque eu falei se viesse o GP, veio o GP. Não é possível, tem algum filho de uma petúnia aqui, velho, me atrapalhando. Relaxa, eu não vou. Depois eu vou soltar. Mano, não é possível, o jogo é da Xuxa, mano. Mais dinheiro tá difícil de arrumar. Mano, o Rod tá com 5 negros nível 2. Ah, relaxa. Calma, que daqui a pouco vai ter um nível 3. Rafa, relaxa. Na próxima. Nossa, mano, olha
só aí, velho. Cheiro de eliminação, é isso? É isso mesmo? Ah, mas daí matou meu. Matou minha vein e aí matou minha comp. Matou minha vein e matou minha comp, galera. Eu tenho Kindred, mano. Perdi pro último. Davi tá tão bem. Ô, essa vein precisa de um Gig Slot. Mano, eu só leio Jesus aqui, velho. Mano, tô passando a fome. Olha a fome, olha as fome. Com muita fome. Não vai ser hoje. Não vem o cara que eu preciso, mano. Eu tô ficando louco. Vou mandar ele o papo. Tipo, escravo. É. O Rod tá ficando louco, né? Quero um arco. Nossa, cara. Quero um arco, galera. Me ajuda aí. Nossa, eu sou muito troll. Nossa, o Thiago falou com a voz mais grossa do mundo. É, falou. Nossa, eu sou muito troll. Boa. Nossa, minha voz tá grossa. Eu sou muito troll. Putz. Putz grila, mas, hein, meu. Ninguém quis a Lulu. A Pop. E é quem precisa. Nossa, veio. Só dali, toma. Vou comprar Nair, hein. Vou comprar Nair, hein, galera. Desculpa aí, mas... Não tô usando. Assim. Rafa fica maluco contigo, velho. Oi, se eu falar que eu tenho um cara tier 3. Nossa, você é um arrombado, desgraçado. Fala que vai cair contra o Pro. Que mais que é nobre, galera? Que isso? Gente, olha a vene do maluco. Socorro. Oh, não. Tá com fantasma na minha vene. Você tá maluco? Que tá com uma Akali nível 2. Que desgrama, véi. Uma Akali, mano. Tá com uma Akali nível 2. Rafa, tem uma vende bem, bem brava aqui comigo, véi. Vem cá, vamos trocar na porrada mesmo, rapidinho. Saiu maluco na mão, saiu da sapina na mão. Vem, é o jogo que Thiago, desculpa. Não, Davi, solta. Ah, solta essa Lulu, velho. Vai, Lulu, cara. Ninguém quer Lulu, Davi, solta. Só deixa eu. Deixa Lulu com o Thiago, por favor, Davi. Você não tá nem usando. Obrigado. Seja humilde. Mano, eu tô vendo desgraçado. Ele não vai usar, ele só não quer que eu use, entendeu? Não, eu vou usar uma hora. Ih, eu tô contra o top 2. Eita. Eu tô contra a fã. Nossa, o fantasma pegou na minha Lulu, velho. Tá, mano. Bicho, tudo, mano. Vai, papizinha, papizinha, mata mais um, papizinha, vai, mata mais um, papizinha. Papizinha! Tudo! Putz, fodeu. Galera, tem alguém pegando o Vini? Não. Só tá Lulu agora, né? Mano, eu só queria uma Vayne. Ô, na moral, vou até segurar essa Lulu. Soltei aí pra você, tio. Mano, veio 4 Veiga. Nossa, eu tô cheio de Lulu. Eu tô cheio de Vayne aqui, né? Não, Thiago, eu soltei só os dois Lulu. Soltou, mas demorou, caralho. Tomei no cu agora, que eu não tenho nada. Não comprou nenhuma Vayne. Não, mas eu posso comprar, quer ver? Não. Aqui, quer ver? Você quer ver? Só quero uma, só uma, galera. Só... Putz, né? Nossa, eu vou comprar outra e jogar fora. Mas não muda nada você comprar e jogar fora. Sim, mas eu comprei, eu posso falar, putz. Eita, mas dropou uns 4 itens aí. É, dropou 2. Mais bastão, que eu não aguento mais bastão. Ah, não sei você não. Eu tô aguentando, tá, jogo? Eu não sou ingrato igual ele não, tá, gente? Pode entregar aqui. Pode te dar presente, Thiago? Pode. Pode, beleza. Só ser legal, vou deixar 2 Lulu aqui que tá comigo passar, então. Fiz um Lucian de Epic. Nossa, tá, obrigado. Mano, olha o maníaco do Draven. O Draven tá maluco! Venezinha!
O Draven tá louco, o Draven vai sair da jaula. Pronto, Thiago, pode comprar a Vini agora. Ah, opa, oi, Rafa. Posso apanhar já? Nossa, olha a Vini do menino, como tá louca. O Ninito. O Rafa... Rafa esse tá... protege o Lulu! Protect the Lulu. Alguém quer mandar um Draven de presente? Eu dou, Rod. Humilde. Humilde. Zoeira, eu não tenho, não. Putz. Deve arrumar, mano. Zoeira. Eu não tenho. Rafa, vai sair do pau, Rafa. Vai aqui, Ingrid, mano. Vai te jogar, vagabundo, vai aqui, ô. Mano, essa porra. Olha o tamanho do meu bicho, velho. O Rafa dá uma cabeçada no meu bicho e ele desmaia, velho. O Rafa tá com o Valtinho? Não, eu sou que o meu Valtinho tá fraco. O Valtinho esqueceu de ir pra academia, Rod, sabe como é, né? Ah, sei, tá legal. Aí é tenso. Meu Valtinho é da paz. Tristana. Ih, Davizera! E aí, Rod, tranquilo. Ah, tu controla o Lux, fodeu. Tem como transformar alguém em nobre? Aí eu perdi pro Davi. Não sei. Não. Tá maluco, Rod? Vai perder pra mim, mano. Se perdeu ou se perdeu, eu vou rir, desculpa. É, não vou rir, não. Por favor, salva Lulu! Vai, Davi, salva... Não, Davi, você morreu! Muito bom! Sim, sim, raditanga, eu sei o que fangar. Quase o meu time inteiro tá tier 2. Ah, que bom, né? Falta o Draven. Quem é o vagabundo? Oh, lembra que eu deixei passar tudo que vocês queriam, né? Acho que na hora de escolher. Ah, Davi, parou, tudo. Né? Davi, parou. E aí? Ah, o cara tá com... Ô, Thiago, mas essa lado, que não, que eu tô começando a sofrer. Gente, não vem nem Davi, para de ficar minha... Para de ficar minha cat! Oh, ah. Lulu, tá lá com Lulu. Nossa, Lulu! Bloqueou o Lulu. Ai. Vai segurar meu Draven e nunca, meu irmão. O cara tá segurando meu Draven lá. Que merda. Rafão, será que essa eu consigo? Eles conseguem. Que merda. Ai, meu Deus. Eu vou brincar com o arco. Opa, viu? Não. E mano, foi? Oh, eu peguei a Leona, mas eu quero a Leona. Ah, eu te maquei. Nossa, mano, eu fui brincando, tomei no meio do cu, velho. O pior é que ela viu tudo ao vivo, mano. Me fudendo. Tô deixando uma Lulu passar. Obrigado aí, irmão. Vai com Deus. Eu já... Ah, já liberei todos. Yes, Draven. Tristana. Ah, level 2, Draven. Show. Nossa. Quebra. Não tem uma Tristana, uma humanidade, mano. Não quer quebrar mais. Oi, Rodia quebra. Ah, o Pro de Leone está com um menino bom. Só o piloto tá com vários, com duas Shoujins. É, relaxa. Olha o Davi, mano, o menino do mouse da vida. O maluco tá com vários de duas Shoujins, mano. O bicho dá um ataque e uta. Essa aí, realmente é o Rodi Monodriven doente mental. vai, Lulus! Papira, estaca logo, Lulu! Fudeu. Pera de merda, vem pro X1. Vai, Lulu! Vai, Lulu! Ganda, Lulu! Tchau, Davi! Tchau. Mano, minha Lulu aqui tá. Minha Lulu tá brigando pra segurar esses afundados aqui, velho.
Nice! Spike Tier 3. Uma Tristana ou uma Nidalee. Ah, mano, alguém tá fazendo Lulu, alguém tá fazendo Lulu. Não é possível. Davi não é. Por que não tem Lulu, velho? Ninguém tá fazendo... Ah, é, tem um maluco com uma vena de Static, Guinsoo e Gumi. É. Ah. Só o Rod, só o Rod ganha dele. Eu caí contra o Rod. Opa, oi, Deus. E o Rafa, beleza. Oi, Thiago. Agora o Zed do Rafão vai 20 pontos. É, pode apanhar, Thiago. Eu só queria nobre. Eu só queria fazer nobre, eu queria testar, eu nunca fiz. E aí quando eu vou testar, eu choro. E não, peraí, Thiago. Você chora. Eu não chorei. Agora. Uf! Vai, eu só quero aquele champion bem delicioso. Ah, agora vem Lulu, né? Seu jogo de bosta. Mais um Draven. Ai, meu, o Rod não tem nem... O Rod já ganhou essa. Sim, eu não tô nem perto de ganhar essa porra aqui. Ai. Começou a vir Lulu agora e eu já buildei errado pra minha Lulu. Ah. Mano, eu vou comprar esse aqui. Que é capaz que eu pegue pras galinhas, né, velho? Mano, tá o crime. É capaz que você perca? Ah, falha a minha vida. Olha a galinha, velho. Para a galinha. Ai, ai. Não vem, velho. É triste, é triste. É triste mesmo, velho. Não pronuncie a palavra triste em vão, gente. Por favor. Mas tá mesmo. Triste. Rafa, esses caras não sabem de nada, né, velho? De nada, mano. Nossa, mas essa tristeza também tá maluca. Acham que eles estão tristes. Tão nem brigando. Ah, é. Rafa, você vai ver. Essa vene, mano, do cara. Gente, foi eliminado. Oh. O motivo de eu estar triste? Você tem uma vene com duas guinsos, filho da puta. Não, mas é só isso que eu tenho. É. Ah, e um Lucian de... Esqueci o nome do negócio. Aí, ó, aí, ó. Vai, Rafão. Outro. Você tá triste, Rafão. Vocês têm tudo. Vocês têm tudo na mesa e tão reclamando. É, o Davi hoje tem arroz, feijão, macarrão, tudo. Dolly. Aí tá eu e o Rafa lá com as migalhas da Marisa. Mano, vocês podem pegar Pike agora. Da Tia Irineuza. Tchau, ah, começou hoje, que eu comecei a pegar marmita. Ah, começou. Voltou o tijolo que eu conheço. Ai, Thiago, tô deixando passar uma Lulu aqui pra ti. É, mas eu perdi já. É, Rod, vai lá. Olha essa porra de Draven, mano, tá de Runan. Sim, velho, tô muito sabia forte, que existia isso. Tô louco! Cai logo contra ele. Ué, ele tá acabando com machado. Mord nível 3 quebra qualquer ele um. Só dá. Ai, meu cara, Deus, ele tacou. Ele tacou o Zephyr, não sei, no meu lugar, hein. Ah, mano, essa porra. Já vem. Fudeu, denunciado, reportado. Reportar o Será que eu morro agora, hein, galera? Que de ter mais sorte no jogo. Tô vivo. Tô vivo. Eu só perdi um jogo. Bem, fechei minha cena. Eu só precisava de uma coisa. Eu só precisava de uma coisinha. Não vou nem falar. Você não vai que vocês compram. É, eu vou comprar bem, né? É, é. Ih, Thiago. Aí, o Rafão, ele tá na... Se o Rafão. Nossa. Não, com a sorte que a gente tem, deve ser. Você acha que vai dar? Mano, olha o meu pai. De uma Kayle. Ah. Ah, o Rod fez um pike tank, simplesmente. Ah, lá vai eu, ah. Mano, eu tô comprando Lulu nessa merda. Vou comprar tudo, comprar Cat também. Que isso, velho? Droga, velho. Eu vi, mano. Uma fiorinha tá tankando lá aqueles dois. Mas só fiada também, né? É, só fiora, eu comprei Lulu nessa merda.
Quarto, nem... Ó, o Rafa, eu odeio o Rafa. Ida. Aí, ó. Ah, mano. Ah, mas nem veio que eu queria também. Eu queria Kayle. Mano, por que ela veio tudo pra mim, velho? Eu não vi uma Lulu, na moral. Só vi o Lulu no começo, ele tinha meio... Ninguém tá fazendo Lulu. Já volto. Querendo dar block, que safado. O Rafa é ousado, tá ligado? Ele tá usado pequenininho. O cara baixou pra... Ô, saíram já as missões novas, Tony? Não sei. Ah, que se não, nós jogamos full, hein? Nós jogamos mais normal pra passar sua conta aí, Rod. Não queria jogar não, mano. Bora jogar então, flex. Então, nós vamos passar a conta. É, com... Não, eu... Você vai passar a conta primeiro. Então, bora jogar. Vamos. Vamos. Ah, olha só pra... Tá normal daí, ô Thiago. Eu tirei o livre boss dele com ele de manhã. Tirou? Ah, Deus, Rafão. Aí, onde vai quitar agora? Quer passar quanto, Rafa? Que, mãe? Aí, ó. Putz. Mano, eu não tive item no começo. O Rodrigo pegou mais item que... É, cinco mano. Vezes meu time, mano. Aí, e eu com as minhas Lulus que ninguém fez e não vinha. Nossa, porra, maluco, fez um pike tank, mano. Mano, a minha luta tava brincando de esconde-esconde, não é possível, mano. Olha o Beyblade aqui, mano. Olha o Beyblade, o Thiago desfalou, velho. Ah, ih, mano, olha o Varus do maluco, velho. Nem assim do fofo dá certo, velho. Ó, o Luiz me chamando pra jogador, não vou, velho, não vou. Nossa, mano, aí o cara me comeu vivo. Mas ainda bem que tem esse chanzado. Mano, o cara me fez perder tempo de jogar com os meus amigos pra ele vir trollar, velho. Se fuder ele, velho. Olha lá, vai, Rodrigo. Ganha logo com seu Draven pistoleiro e seu Pyke Tank. Ô, oh, Pyke Tank é mó forte. Eu não vou jogar com você, é, para, velho. Olha lá, é forte, mas... Ó, oh, mano, eu vou bater no dragão, partida. Thiago, vou bater no dragão, hein. chapuleta, o dragão, chapuleta, toma. Olha a porrada. Nossa, olha o Draven como vai. Correndo, né? Que merda. Não vou, só arrombado. Quem é, Luiz? É Magira. Oh. Pyke Tank é mó forte. Ok. Cause I'm falling. Nossa, passei pra pegar meu Draven. Perdi. Nossa, mano, que merda. Ah, Rodrigo, perdi! Você vai pegar meu Draven, velho. Mano, vou juntar dinheiro. A passiva do fantasma pegou meu Draven, esse foi o problema. Nossa, mano. Bela!
Or do you need Nossa, toma. Vitória! Acabou, Rod? Acabou aqui. Ganhei. Caguei. Vou jogar um normal? Ah, pode ser. Quem que é Hatak? Sarudobi? César. Quem que é LS Shadow? Clã. Não sei. Fala. Eu vou ter que sair rapidinho. Daqui uns 40 minutos eu volto. Suave. Ou uma flex. Tô fazendo um negócio com minha mãe. Rapidão. Volto. É rapidão, né? Suave. É rápido, vai. Tô no modo. É. Já volto. Suave. Vamos lá. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Tá bom.